Bom dia! Que a paz de Deus esteja com você neste novo dia que se inicia. Segunda-feira, segunda-feira, e nós estamos na 10ª semana do tempo comum. Hoje, bênção de otimismo. É isso mesmo. Quanta gente já começa a semana meio pessimista, pensando negativo, que as coisas não vão dar certo. Por isso, vamos hoje expulsar o pessimismo da nossa vida e vamos pedir a Deus esta graça de vivermos esta semana com otimismo. Prepare-se aí para rezar junto com o Padre. Hoje eu quero mandar o meu abraço com muito carinho para o povo da cidade de Anápolis, em Goiás. Deus abençoe vocês aí de Anápolis, que estão acompanhando o trabalho de evangelização do Padre Alessandro Bob. Então, que alegria! Um abraço muito carinhoso aí para vocês e tamo junto na missão de evangelizar. Evangelho de hoje, Mateus capítulo 5, versículos de 1 a 12. Naquele tempo, vendo Jesus as multidões, subiu ao monte e sentou-se. Os discípulos aproximaram-se e Jesus começou a ensiná-los. Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois vós, quando vos injuriarem e perseguirem, e mentindo disserem todo tipo de mal contra vós por causa de mim. Alegrai-vos e exultai, porque será grande a vossa recompensa nos céus. Do mesmo modo, perseguiram os profetas que vieram antes de vós. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Filhos e filhas, começamos a semana com o Evangelho das Bem-aventuranças. As bem-aventuranças que abrem o chamado discurso do Sermão da Montanha. Jesus elenca em Mateus 9 bem-aventuranças. As bem-aventuranças nada mais são do que caminhos, oportunidades para nós crescermos na santidade, a qual Deus nos chama. Mas você já parou para pensar que quando a gente fala em santidade, ser santo, tem gente que não empolga tanto? Na verdade, a gente quer ser salvo, mas nem sempre a gente quer ser santo. A gente pensa que a santidade é uma coisa muito distante para alguns iluminados aí que Deus escolhe. A santidade é uma coisa muito difícil, é coisa para quem vai para o convento, para o mosteiro. É, muita gente pensa assim. Mas, ao invés de eu te perguntar se você quer ser santo, se a pergunta fosse, você quer ser feliz? Ah, padre, aí muda de figura, né? Claro que quero. Quem não quer ser feliz? Só se for doido, né, padre? Todo mundo quer ser feliz. É, você tá certo. Não só a gente quer ser feliz, mas Deus, que nos ama, quer que a gente seja feliz. Não só quer, mas Ele dá o caminho, Ele dá a receita. E começa por aí, começa pelas bem-aventuranças. Só que tem um problema, a gente não acredita. Quando Jesus fala bem-aventurados na Bíblia quer dizer felizes. Então estamos falando aqui de felicidade. Aí você já pode estar pensando, Padre de Deus, mas como? Como é possível encontrar felicidade nessas coisas que Jesus está falando aí? Ser pobre em espírito, ser manso, ter fome e sede de justiça, ser puro de coração, lutar pela paz, ser perseguido, injustiçado por causa de Cristo, Padre. Onde é que isso traz felicidade, padre? É, mas aí eu te pergunto, então, o que que te traz felicidade? Tem gente que prefere acreditar que tendo o celular mais caro vai ser feliz.
Tem gente que acredita que tendo uma casa, uma mansão toda luxuosa, vai ser feliz. Tem gente que acha que comendo e bebendo descompensadamente vai ser feliz. Tem gente que acha que ser famoso, ter muitos seguidores na internet vai ser feliz. Tem gente que acha que casando, descasando, quando bem entender, vai ser feliz. Quanta gente que vive, que tem tudo isso e não tem alegria na vida. Tem coisas, tem fama, tem tudo que o dinheiro pode comprar, mas é infeliz. Por quê? Porque traz um vazio dentro, interior. Existem famílias que às vezes a gente olha, nossa, mas é só de aparência. Às vezes até ostentam que são felizes, mas quando você vai conhecer a realidade, quando você vai conhecer os bastidores, a gente como padre, que tem a experiência do confessionário, a gente vê que por trás de muita aparência de felicidade, tem muita tristeza, tem muita angústia, tem muito vazio. Filhos e filhas, até quando as pessoas vão acreditar que as ilusões vendidas por esse mundo materialista e sem Deus podem trazer a verdadeira felicidade? Sabe, quantas vezes a felicidade está perto da gente. Às vezes está dentro, mas a gente não enxerga, a gente não consegue perceber, porque a gente cria ilusões, cria expectativas. Quando isso acontecer, quando eu tiver tal coisa, bem-aventurados os que conseguem compreender que o segredo não está no ter, está no ser. Seja o melhor que você possa ser no dia de hoje. Surpreenda alguém hoje com um ato de bondade, de gentileza, de amor. Seja humilde, seja simples. Transmita palavras boas, positivas. Olha como o mundo está cheio de negatividade. As pessoas parecem que estão pesadas, carregando tanta negatividade. A começar das palavras. Emita palavras que ajudem a pessoa a ser melhor. Tenha um olhar de compaixão diante das imperfeições das pessoas que você vai se deparar no dia de hoje, na convivência do dia a dia. Sabe? É nas miudezas da vida que nós vamos trilhando um caminho de felicidade a partir de Cristo, dos valores do Evangelho. Claro que teremos as dificuldades, teremos as cruzes do dia a dia. Jesus não quis nos vender ilusões falsas, mas Jesus nos convida, nos propõe um caminho onde crescendo nas virtudes, crescendo no amor, crescendo na santidade, a gente vai fazendo a nossa vida melhor e tornando melhor a vida das pessoas ao nosso redor. E, por falar nisso, obrigado por você existir. Obrigado por cada dia me deixar entrar aí na tua vida, no teu coração, mesmo sem a gente talvez se conhecer pessoalmente, mas eu posso te dizer do fundo do meu coração, poder de alguma forma fazer parte da sua vida através desses minutinhos aí todos os dias, na bênção do dia, tenha certeza que isso me faz e me torna a cada dia um sacerdote muito feliz. E o que eu peço a Deus sempre é que de alguma forma eu possa contribuir humildemente, sendo instrumento de Deus para te ajudar a trilhar esse caminho da felicidade. Vamos rezar. A nossa proteção está no nome do Senhor que fez o céu e a terra. Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação. Obrigado, Senhor, por mais uma semana que se inicia. E hoje, Senhor, nesta bênção, neste momento de oração, nós queremos vos pedir a graça da esperança que produza em nós o otimismo, para que a gente possa começar esta semana com positividade, com a confiança de que o Senhor está conosco, de que o Senhor nos abençoa e que o Senhor vem em nosso auxílio em todos os momentos da nossa vida, de uma forma ou de outra. Abençoa, Senhor, esta pessoa que reza comigo, essa pessoa que talvez traz hoje no seu coração o pessimismo, a negatividade, o sentimento de que as coisas não vão dar certo. Nós proclamamos agora que em nome de Jesus caia por terra, seja desfeito todo o pessimismo, toda a negatividade,
todo pensamento de descrença, de destruição que porventura possa estar presente na vida desta pessoa que reza comigo, que pelo poder do nome de Jesus, pelo seu sangue derramado, por suas santas chagas, o Espírito Santo venha visitando agora todo o teu ser, toda a tua vida, fazendo dissipar todos os maus pensamentos e maus sentimentos, e que você possa acolher no teu coração esta bênção de confiança e esperança, te fazendo viver toda esta semana com otimismo, determinação e pensamentos positivos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém, amém, amém. E diga comigo, em nome de Jesus, as bênçãos de Deus esta semana se cumprirão em minha vida. Amém. Fique no colo da mãe, reze comigo a bênção da noite. Eu fico por aqui, mas amanhã tamo junto com a bênção do dia. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Música.